aqui no canal. Se você não é inscrito, corre, já se inscreve, curte o vídeo, comenta. E é claro, não deixa de me seguir também lá no Instagram, que é @luprado_oficial, no lugar do oficial é o número zero. Pessoal, eu vivi assim a melhor experiência da minha vida. Eu tô realmente fechando o ano com chave de ouro. Essa experiência de ter viajado sozinha, de ter vindo aqui pra Maceió, com certeza foi a melhor experiência que eu tive. E mesmo eu pensando da melhor forma da minha viagem, eu acho que não chegou perto de tudo que eu vivi aqui e de toda a minha alegria, de toda a minha felicidade que não cabe aqui em mim. Eu tô muito orgulhosa de ter realmente vindo, de não ter ficado com medo de viajar sozinha. E essa viagem, ela foi muito especial e muito maravilhosa. Fiz várias amizades, vivenciei e vivi momentos assim maravilhosos da vida. E isso é somente para mostrar o quanto realmente somos fortes e podemos realizar nossos sonhos e não necessariamente ter alguém do nosso lado para poder ser alegre, né, para poder vivenciar momentos incríveis da nossa vida. Eu queria deixar uma mensagem para vocês falando o quanto cada um é forte e o quanto você mesma, sozinho, pode, sabe, fazer qualquer coisa que você queira. Eu sempre falo que antes de amar alguém, a gente tem que amar muito, mais que tudo, nós mesmos. Então, se ame, cuide-se de você, sabe? E nunca desista dos seus sonhos, mas sempre por você. Seja feliz por você, corra atrás dos seus sonhos. Eu falo que quando a gente passa a cuidar da gente e passa a se preocupar com o nosso bem-estar, com nossa mente, com o nosso coração, tudo parece que vira uma chavinha. É realmente surpreendente a maneira que a gente vê o mundo, que a gente vê à frente, quando a gente começa a se preocupar com a gente e realmente se colocar em primeiro lugar. O quanto a gente é maravilhoso, quando a gente é incrível. E é realmente isso. Então, esse ano foi realmente um dos anos mais maravilhosos e incríveis da minha vida. Assim, um ano que me fez enxergar o quanto eu sou forte, o quanto eu sou uma mulher realmente incrível. E sim, gente, consegui ter várias realizações, fui atrás de sonhos. E é, gente, muito incrível. Então, essa viagem marcou muito, né, meu fechamento de ano, para que realmente fosse um ano maravilhoso, espetacular e incrível. Eu tô fechando meu ano com chave de ouro, sem dúvida alguma. Mas muito além disso, principalmente no meu coração, o quanto isso significou aqui dentro pra mim, sabe? O quanto eu sou uma mulher forte, o quanto eu sou determinada e o quanto eu sou alegre, feliz. Fiz várias amizades incríveis aqui. Pessoal muito maravilhoso, da Bahia, de BH, de São Paulo mesmo. Então, assim, gente, a vida é maravilhosa e a gente tem que vivenciar tudo isso que Deus nos deu, porque é tudo muito incrível. Eu tô muito feliz, eu queria deixar isso registrado aqui no canal também. Queria deixar um grande beijo da Lu e, é claro, avisar que a gente se encontra nos próximos vídeos. Um grande beijo, tchau, tchau.